Estamos aqui na Feira do Peixe. Lá, caindo direto do açude. Eu fui dar uma coisa na escada aí, irmão. Coisa lá. Porque, assim, o Antônio... Ministro, perdeu 10 quilos. Perdeu 10 quilos. Passo pra ele de 7,50. Deu 70 e pouco. Tava devendo 3 reais já. Passado, passado. Deu 82. Eles foram ali no mercado comprar peixe, porque tem mais opções. Aqui tem poucos peixes, né? Aqui pescado aqui do açude. Mas, né? Tem pet costas. Mascote da cidade. É o peixe, é o tupunaré, né? Que chama? Eu acho que é. Deve ser o principal peixe aqui do açude. Então, quando ele tá cheio, ele vem até aqui, né? Deve ser muito maravilhoso, né? A vista. Verde, mas ele já ficou mais seco do que isso? Não, não, né? Aliás, vamos lá nas frutas. Pegando o café, tá feito de mato, né? É, devido a esse lockdown, né? Essas coisas, ninguém tá trabalhando, pessoal. Tá, é, ninguém tá cuidando. Dá uma vez, sempre aqui, sempre. Lavoura que chama, é? Plantação de milho. Tudo bonito, ó. Tudo que dá perto da água, né? É. Olha aqui, ó. Isso aqui deve, como é que se diz? Descer água, né? Água do peixe, ó. São quatro peixes. Deve cair água aqui quando tá cheio, né? Então, aqui são as... As frutas, né? Fruta e verde. Isso aqui é abóbora, né? É. Abóbora, isso aqui? Só isso é para... Eu não sei que coisa isso daí, não. Já me perguntei, não sei se é só para enfeitar. Ali isso a banana é, e isso ali o milho. Isso aqui é banana também, não? Banana corruda é outro banana. Sei lá. Coitadinho do cachorro, tá com a língua pra fora. E o milho, não sei. Acho que essa aqui é aquela coisa que... Carambola, né, não? Carambola. Bem, gente, eu não sei qual que planta, que fruta é essa, é um fruto, mas alguém que está assistindo o canal e morar aqui, né, em Pentecoste, saber que planta, que fruta, que é fruta ou legume, né, isso aqui que eu não sei. Ou hortaliça também, não sei. Se é beterraba, não sei, né? E aqui nós temos aqui, ó, uma plantação de milho. E também estou vendo aqui feijão, né? Milho, feijão e jerimum, que é abóbora, né? Tá vendo ali, tem flores. Muito bonito, ó. O milho já está pendoando. Ó, já tem milho. Nascendo milho, ó. Né? E essa plantação aqui está linda, né? Feijão, milho e abóbora. E ali a água. E os barquinhos chegando ali. Três barquinhos. Tá vindo lá da ilha, né? Tem uma ilha lá do outro lado. E as pessoas moram lá. Então, gente, é isso aí, né? Você que assiste nossos vídeos, curta o nosso canal, compartilha, né? Dá um joinha e comenta, né? Comenta. Você está gostando, que devemos melhorar mais, porque estamos aprendendo também. Nós estamos iniciando esse canal e queremos, né,
melhorar. Borboletinha. A florzinha, né? Uma pera, né? Pera é verde. Morango. Não, não é morango nada. Vai passar um morango. É fruta típica daqui. Eu já falei, né? As pessoas que estão assistindo, né? Diga quem seja esse fruto, ou se é uma fruta, ou se é um legume, não sei. Ou hortaliça, né? Deixa seu comentário, dá o seu joinha. Compartilha, né? Para divulgar o nosso canal.